Então, esse é o lugar em que o Sócrates esteve e viveu esses momentos aí. A gente vai chegar mais próximo dele agora para vocês verem. Ok. Pessoal, então a gente vai dar início, tá? Para respeitar vocês aí que estão chegando no horário, né? Quem chegar depois, a gente vai passando as informações. Hoje nós vamos dividir nossa fala em duas partes. Então, a gente vai ter conteúdo, tá? Uma aula mesmo, digamos assim, com conteúdo, que vai ser introdução à filosofia socrática. Então, nós vamos começar a falar do Sócrates. Não só dele, mas todos os filósofos relacionados aí com a sua filosofia no início, né? A influência socrática. E, em seguida, eu vou falar sobre o trabalho, né? Sobre o trabalho de folclore e filosofia. E depois vou abrir o espaço para vocês fazerem perguntas, né? Comentários, ok? Então, bom dia a todos e todas. Vamos dar início, então. Bom, o tema hoje é filosofia socrática. Tá? Esse é o conteúdo que a gente vai, então, desenvolver agora até o final do ano, basicamente, que é o final do segundo trimestre e o terceiro. Lembrando que filosofia socrática a gente fala um pouco além do próprio Sócrates, né? A gente fala um pouco antes. A biografia do Sócrates e o que vem depois, tá? Então, primeiro vamos lembrar alguns princípios que nós falamos lá no início do ano, que é o quê? A preocupação dos primeiros filósofos, que era com a natureza. Então, os primeiros filósofos, eles fizeram o quê? Nós já sabemos que é uma cosmologia, né? Uma cosmologia, que é uma investigação a respeito da natureza, do mundo, do universo e do que compõe. Ou seja, a primeira pergunta feita é do que é feito o universo, ou qual que é o material ou a substância primordial, né, do universo. E nós chegamos, então, àquela palavrinha que nós já vimos várias vezes, que é arquê. Arquê é o princípio fundamental. Essa pergunta, ela prevaleceu durante os séculos, e ela começou a sofrer uma modificação com Sócrates, porque o Sócrates, ele apresenta outras questões, principalmente uma questão que é voltada para o interior do ser humano. Então, com Sócrates, a filosofia passa a ser uma filosofia mais antropológica, ou seja, voltado para o antropos, que é o ser humano. Agora, como que se dá? Então, a gente costuma dizer que o Sócrates, ele é um marco divisor da filosofia antiga, porque a preocupação que vai haver a partir dele é outra dos filósofos anteriores. Por isso que a gente existe a filosofia pré-socrática e a filosofia socrática, né? E pré-socrático não quer dizer apenas que as pessoas, os filósofos vieram antes do Sócrates, não. Também é claro, se é pré-socrático, vieram antes. Embora alguns sejam contemporâneos, mas também tem outro motivo, que é justamente isso. Com Sócrates, a filosofia ganha outras preocupações, outras indagações,
né? E aí, a melhor forma de a gente entender isso é fazer um exercício agora dialético com vocês. Como a gente não está de forma presencial, nesse momento, em aula presencial, a gente faria uma dinâmica, a gente faria uma movimentação na sala, como geralmente eu faço, né? Eu acho que isso torna a aula um pouco mais dinâmica e prática. Nós não podemos fazer isso agora, mas nós vamos fazer isso na forma de perguntas, que lá no início do ano eu fiz para vocês, vocês vão se lembrar, né? Que é um exercício mais prático um pouco, tá? Então, eu vou fazer algumas perguntas para vocês, se vocês vão responder sim ou não. Se alguém quiser fazer alguma observação a mais, pode, tá? Mas vocês vão responder para mim aí no chat, sim ou não. Beleza? Então, a primeira pergunta é a seguinte. Preste atenção nas perguntas, memorizem elas, que depois eu vou retomar até chegar onde eu quero, né? É um exercício socrático que a gente vai fazer, para vocês entenderem na prática. Tudo bem? Então, a primeira pergunta é o seguinte. Responda para mim. Sim ou não? Estou digitando aqui para ficar mais fácil vocês lerem. Primeira pergunta é, pessoal. A primeira pergunta que eu faço para vocês é o seguinte: você sabe andar de bicicleta? Responda sim ou não. Se alguém quiser colocar alguma observação a mais, pode pôr também, tá? Mas espero sim ou não. Vamos lá? Respondam para mim aí. Ouvindo aqui, estou vendo a maioria respondendo sim. Muito bem. A próxima pergunta agora é: você sabe nadar? Responda para mim, sim ou não. Se alguém quiser fazer observação, também pode, mas eu espero uma resposta sim, sim ou não. Vamos lá? Ou SN também, quem quiser, sem problema. Bom, ó, a maioria respondeu sim, né? Mas teve um não também aí. Ok, beleza. Agora eu vou fazer uma terceira pergunta para vocês, tá? Pergunta é a seguinte. Você sabe preparar uma refeição? Não precisa ser uma coisa muito complicada, não. Uma refeição para a família, digamos assim. Diga para mim, sim ou não? Estou esperando. Estou vendo as respostas aí já. Sim, ok, beleza. Muito bem. A maioria respondeu sim também. Vou fazer mais outra questão para chegar onde nós queremos. Então, fiquem atentos. Preste atenção. Se alguém não respondeu, pode responder ainda. Pergunta agora é o seguinte, você sabe se comunicar em outro idioma que não o nativo no qual você cresceu e aprendeu? Nosso caso, português. Repito a pergunta, você sabe se comunicar em outro idioma? Não precisa ser forma maravilhosa, não, mas assim, você consegue se comunicar com alguém em outra língua? Responda sim ou não. Beleza. Estou vendo que está mais equilibrado. Tem sim e tem não também, em quase que mesma quantidade. Mas a maioria ainda é sim. Ok, vamos lembrar as perguntas que eu fiz para vocês. Você se lembra? Primeiro eu perguntei se você sabe andar de bicicleta. Depois perguntei se você sabe nadar. Depois perguntei se você sabe preparar uma refeição. E agora perguntei se você sabe se comunicar em outro idioma que não o seu idioma nativo. Beleza, agora eu vou fazer uma outra pergunta, tá? Eu quero que vocês prestem atenção, né? Assim como fizeram para responder.
e respondam sim ou não, tá? E depois eu vou explicar o porquê que nós estamos fazendo essa pergunta. Você sabe quem é você? Sim ou não? O que você responderia para a pergunta: quem sou eu? Não eu, Paulo Irineu, mas eu, você. Então responda sim ou não. Você sabe quem é você? Já estou percebendo uma coisa. Estão demorando um pouquinho mais para responder, né? E aí as perguntas, se alguém quiser contextualizar, comentar, falar alguma coisa além de sim ou não, pode também, tá? Beleza. Pessoal, nós estamos quase chegando onde nós buscamos chegar nesse primeiro momento sobre Sócrates. Estou vendo que agora vocês já começaram a responder. Demorou um pouquinho mais. A maioria agora é não, né? Olha como que as coisas foram mudando. A primeira pergunta que eu fiz, se você sabe andar de bicicleta, todos responderam sim. Na segunda, você sabe nadar? Já apareceu alguns não. Né? Na terceira, se você sabe preparar uma refeição, pouquinho mais de não. Na quarta, se você sabe se comunicar em outro idioma, mais, ficou quase meio a meio. E agora a maioria é não. Bom, primeira coisa que eu quero que vocês entendam: eu não espero, nem desejo, nem é obrigação que vocês saibam quem vocês são. Né? Primeiro ponto é esse. Não é essa a intenção da questão, até porque nós somos seres que estamos em construção ainda, né? Nós estamos nos formando, ainda mais vocês que são jovens aí, que estão em pleno crescimento físico, emocional, mental. Então, é difícil falar assim o que você é se você não é uma coisa ainda pronta. No entanto, essa pergunta, ela também mostra uma reflexão que nós fazemos sobre nós mesmos. Por isso que eu vi a resposta. Teve quem respondeu assim: não, sim, não totalmente, penso que sim, penso que não. Porque, em geral, essa é uma questão com a qual nós não nos ocupamos tanto. Algumas pessoas sim, outras não, mas, em geral, não. Por isso que é muito mais fácil saber se você sabe andar de bicicleta ou se você sabe quem que você é. Mas agora que vocês vão entender o porquê que eu fiz a pergunta. Tá? Não é exatamente para esperar que vocês dissessem sim, não é isso. Mas é para a seguinte questão: para a gente levantar uma reflexão socrática de forma prática, para vocês entenderem, né, a partir do momento em que nós começarmos realmente a estudar o conteúdo ligado com Sócrates. Quando eu pergunto para você, olha só, você sabe andar de bicicleta? E você diz sim, eu sei, ou você diz não, tá? Eu pergunto agora, mas quando eu pergunto quem é você, você diz não, a maioria. Então, como que você pode saber que sabe andar de bicicleta sem saber que você é ou quem você é? Quando você anda de bicicleta, quem que anda de bicicleta por você? Se você, ao mesmo tempo, sabe andar de bicicleta, mas não sabe quem que você é, quem anda? Quem é você que anda de bicicleta? Quando você anda de bicicleta? Ou quando você nada? Ou quando você prepara uma refeição? Ou quando você conversa com alguém em outro idioma? Quem é capaz de fazer isso? Se você não sabe quem você é, quem é capaz, então? Entendeu? Então, essa é a questão. Tá? E, mesmo não sabendo, de alguma coisa você sabe. Por exemplo, se eu te pergunto: você sabe andar de bicicleta? Você fala sim, sei. Beleza, eu sei então. Você fala não, não sei andar de bicicleta, mas você sabe que não sabe. Você não desconhece o fato que você não sabe andar de bicicleta. Você não sabe, mas sabe que não sabe. Ok? Entenderam? Você sabe nadar? Sei. Você sabe nadar? Não. Então você não sabe nadar, mas sabe que não sabe.
Você não vai se arriscar pulando em uma piscina, em um rio, sabendo que você pode pular e afogar, porque você não sabe nadar. Então, você sabe que não sabe nadar. Você sabe que não sabe andar de bicicleta. Você sabe que não sabe preparar uma refeição. Você sabe que não sabe conversar em outro idioma. Agora, quem é que não sabe e quem é que sabe? Quem é essa pessoa? Entenderam? Então, essa questão está por trás da filosofia socrática. Ela que impulsiona o pensamento que é inaugurado, então, naquele momento. Nós chamamos, então, de uma fase antropológica da filosofia, quando ela se volta para as preocupações do ser humano. E aí existe todo um contexto histórico, um contexto social, um contexto filosófico que a gente vai passar a ver a partir de agora. Essa primeira provocação é para vocês entenderem isso. Tem uma pergunta agora aqui do Marcos. Então eu sou aquele que faz algo, por exemplo? Então, é justamente isso que eu estou comentando agora, Marcos. Então, se alguma coisa você sabe ou ignora, né? Mas o fato de você saber que não sabe andar de bicicleta já demonstra um pouco de conhecimento sobre você. Mas a gente não reflete dessa maneira, né? A gente não reflete, a gente pensa assim: o que eu sei, o que eu não sei, mas raramente a gente pergunta pelo sujeito dessa ação. Por exemplo, hoje nós estamos no mundo isolado, né? Nós estamos num momento de isolamento social em que está procurando preservar a nossa saúde, as dos demais. Nem todos estão fazendo isso, mas vamos colocar isso como uma ação que agora é global, basicamente, devido à pandemia. Estou pegando um exemplo atual, porque é sempre bom a gente contextualizar, né? E a gente tem usado muito mais ainda as tecnologias do que nós usávamos antes, dependendo do caso. Existem pessoas que já estavam mergulhadas nessa rotina. Aí, só que raramente nós perguntamos quem que é a pessoa que está à frente desse computador? Quem é a pessoa que está à frente desse celular? Quem é a pessoa que está à frente dessa aula, desse contato agora cibernético, online, virtual? Coisa que raramente nós fazíamos até mesmo presencial. Então, o que nós estamos dizendo agora é que houve um momento da história da filosofia que essas preocupações passaram a acontecer. E elas acontecem no Ocidente, sempre lembrando que a gente está falando da filosofia ocidental, elas começam com uma atitude relacionada com a filosofia de Sócrates, né? E aí existe todo um contexto que daqui a pouco eu vou falar sobre ele, né? Já fazendo alusão à própria biografia do Sócrates, mas o que eu quero agora é essa reflexão inicial, tá? Por que será que a gente então respondeu muito mais não nessa pergunta, quem é você, se ela é tão mais próxima a nós? Né? É mais fácil saber andar de bicicleta ou saber se eu sei ou não, do que saber quem eu sou. Né? Entendeu? Então, começa tudo por aí. Até esse ponto, vocês têm alguma questão, alguma dúvida? Querem fazer algum comentário? Ok, então agora eu vou falar um pouquinho de por que que surgiram esses questionamentos, né? Qual que é essa transição que o Sócrates faz? Quem é o Sócrates? Então, Sócrates é um filósofo grego, né, que viveu durante 70 anos em Atenas. Ele nasceu em 469 a.C. e morreu em 399, né? E ele morreu porque ele foi condenado à morte. E foi condenado à morte justamente porque ele levava as pessoas a questionarem os seus princípios, né, e rever o seu próprio conhecimento de si e do mundo. E isso, na época, incomodou muitas pessoas que o levaram a julgamento. Tá? Então, nós vamos ver agora como que tudo isso começou. Tem uma pergunta do Marcos, que é: se eu sei quem eu sou? Então, eu espero que eu fale um pouquinho dessa questão ao longo da aula, tá? Mas já que você fez a pergunta, quando você começa a se indagar, você começa a formar um conhecimento sobre si. Isso não quer dizer que esse conhecimento seja pleno,
Né? E até porque também o Sócrates nos vê de duas maneiras, e ele também. Existe a pessoa que é a pessoa secular, que está inserida nesse mundo, né? Que seria a nossa personalidade, o Paulo, o Irineu, o Marcos, o Cauã, a Jéssica. Isso é a persona. Mas para o Sócrates existe também um ser interior, um ser verdadeiro, que influenciou outros filósofos, inclusive o Platão, como nós vamos ver. Então, conhecer a si mesmo envolve conhecer esse sujeito temporal, né? E também esse ser atemporal, né? É isso que ele quer dizer, tá? Quem é que está na base do que nós somos, quem nós somos de verdade. Então, a questão ela é mais ampla um pouco. É quando você pergunta, então eu digo, a gente vai formando uma base de conhecimento sobre si mesmo. Eu sei muitas coisas que eu gosto, que eu não gosto. Eu sei de qualidades que eu tenho, eu sei de defeitos que eu tenho, né? Eu sei de ideais que eu tenho, eu sei aquilo que me faz sentir bem, aquilo que não faz me sentir bem. Então, isso vai formando um conhecimento de si mesmo, que a questão, então, ela é ampla nesse sentido, entendeu? Mas isso só pode ser feito uma vez que você comece a se indagar, tá? Mas eu espero que isso vai ficando mais claro também ao longo da aula. Mas só para já dar adiantando, né, que a principal questão, então, é perguntar a nós mesmos quem nós somos, né? E formar esse conhecimento a partir dessa questão. Ok? Em relação ao Sócrates, ele relata, né, o próprio Sócrates, não escrito por ele, porque, primeiro ponto, Sócrates não escreveu nada. Tudo que nós temos de Sócrates foi escrito por outras pessoas, filósofos, discípulos seus, contemporâneos e posteriores, principalmente Platão, que era discípulo de Sócrates, foi discípulo de Sócrates, né, e é um dos que escreveram muito sobre ele. Outro ponto importante. Até algum tempo atrás, durante um certo período, muitas pessoas indagaram, questionaram se realmente Sócrates existiu ou não. O personagem, a pessoa, tal. Essa questão hoje, ela já não é colocada em dúvida mais. Por quê? Porque existem vários relatos a respeito de Sócrates, não só do Platão, mas de contemporâneos, inclusive alguns até críticos. Né? Como é o caso de um cara chamado Aristófanes, que escreveu uma comédia chamada As Nuvens. Ele é contemporâneo de Sócrates e ele ironizava com Sócrates. Tá? O que nós não sabemos é se tudo que é atribuído a ele é fato. Né? Mas a pessoa Sócrates, aquele sujeito, aquele indivíduo, aquele homem que viveu em Atenas, nesse período que eu citei, e influenciou gerações com a sua atitude, isso é inegável, tá? Inclusive, eu já tive a oportunidade de conhecer o local em que Sócrates viveu, né? Inclusive o local em que ele foi preso, tá? De acordo com informações da prefeitura de Atenas, isso é um local hoje que você pode visitar, né? Que é uma espécie de uma caverna que na época era usada como cela. Olá, esse vídeo é para vocês, meus alunos. Eu sou o professor Paulo Irineu e agora estou aqui em Atenas, Grécia, no local em que ficou preso o filósofo Sócrates. Então, quando nós falamos do Sócrates na filosofia, falamos da sua prisão e da maneira como ele foi viver os seus últimos dias, foi nesse lugar em que ele esteve durante esse período, que foi também o período em que ele conversou com seus discípulos e gerou aí vários diálogos do Platão, que nós sabemos que é o filósofo que mais escreveu citando o nome de Sócrates. Não é o único, porque o Sócrates também foi citado por alguns outros dos seus contemporâneos e posteriores, mas diálogos como O Banquete, como Fédon e muitos outros são diálogos do Platão em que ele cita o Sócrates como personagem principal. E passa então o ensinamento que ele queria transmitir naquela época. Então, nesse lugar aqui, que é a cela do Sócrates, por exemplo, foi o lugar em que foi escrito Fédon, ou que foi vivida a cena que é descrita no Fédon, que é um diálogo sobre
a natureza da alma, da imortalidade da alma, e que o final do diálogo coincide com o final da vida do Sócrates, que é o momento em que ele é forçado, porque ele foi condenado, né, a tomar cicuta, que é um veneno a partir de uma planta que causa a morte indolor. Então, esse é o lugar em que o Sócrates esteve e viveu esses momentos aí. A gente vai chegar mais próximo dele agora para vocês verem. Esse material eu vou deixar disponível alguma coisa dele hoje na aula, um link de vídeos que eu fiz lá nesse local, para que vocês também então percebam, né? Ou seja, então, isso é um fato. Resumindo, então, primeiro, ele não escreveu, né? Outros escreveram por ele, mas ele, de fato, existiu. Por que ele não escreveu? Aí entra uma série de questões que ainda estão em discussão, muitas delas ainda. Mas a mais razoável é o seguinte. Primeiro, ele poderia ter escrito, ele tinha capacidade para isso, ele era um filósofo, um pensador. No entanto, naquela época que ele viveu, vocês vão concordar comigo, que o acesso à leitura era algo muito raro e demorado. Um livro para ser escrito, ele era escrito um a um, não havia reprodução em série. Você tinha que fazer a cópia, isso demorava. Outro ponto, muitas pessoas não sabiam ler, não tinham acesso à leitura. Então, quando você dependia da obra escrita, essa informação demorava um tempo a chegar até nas pessoas. E o Sócrates buscava um contato mais imediato. Ele ia para a praça pública conversar com as pessoas. Daí surgiu a dialética socrática, que nós vamos ver a constituição dela na próxima aula. Nossa próxima aula vai ser sobre a dialética socrática, as partes do diálogo, né? Então, ele queria um contato mais imediato. E ele sabia que, dadas as circunstâncias, alguém também escreveria aquilo que ele estava ali vivenciando, que acabaria isso redundando em uma obra assim como realmente foi feita, né? E outro ponto também é que ele, isso outros autores que vão interpretar também falam, que não que houvesse nele alguma coisa contra a escrita, não. No entanto, para ele, a metodologia dele de dialogar, ele sentia necessidade de uma resposta instantânea, ou pelo menos assim, próxima. Ele falava, questionava e recebia a resposta, e aí ele argumentava diante daquilo. Daqui a pouco a gente vai ver um exemplo disso. Certo? Então, ou seja, para ele, esse tete a tete, esse face a face, essa conversa, esse diálogo no momento é o que realmente ele buscava, para levar as pessoas à reflexão. E hoje nós fazemos isso tanto lendo as obras quanto também exercitando. Tá? A pergunta do Marcos, ainda existe uma influência muito grande. Sim, a Grécia ainda é um país filosófico nesse sentido. Claro que com todas as questões da modernidade, né, e tudo, grandes conflitos sociais, nós ficamos lá um período. Chegamos lá na primeira vez que fomos, foi um período de muito conflito, né?
Nós ficamos próximo à praça central, né, do parlamento grego, e ali havia tido confusão alguns dias antes, inclusive muito violenta, né? Então, é um país como os outros qualquer, mas que esse espírito de filosofia, de cultura, que moldou a nossa civilização, permanece lá. Permanece tanto nas construções históricas, que estão todas elas conservadas, ou a maioria, né? Não tão conservadas, mas estão lá. Você não anda um quarteirão sem encontrar uma construção de 1.000, 2.000, ou até mais anos de construção, né? Ok? Bom, então é isso. É um país realmente que respira filosofia. Em relação a esse primeiro ponto, aí entra uma questão importante que fez o Sócrates tomar essa atitude. E ele fala que ele sempre foi se movido por uma questão, né, por uma indagação. Qual era a missão dele? Qual era o papel dele? O que se esperava dele? E ele, nesses questionamentos, né, sabe-se que há um oráculo na Grécia, que ainda existe as suas ruínas hoje, que é em Delfos, e que na época era um grande templo, e consta que alguém foi até esse templo, no oráculo de Delfos, né, e um oráculo a deus Apolo em Delfos, e perguntou quem era o homem mais sábio. Nesse templo estava escrito: conheça-te a ti mesmo. E a resposta do oráculo, lembra que os gregos tinham essa prática, né, de fazer perguntas aos deuses, a resposta é que o homem mais sábio era o Sócrates. E aí essa resposta chega até ele. Ele fala: mas como? Eu não sei de nada. Eu já havia nele essa postura, né, de não saber, né? Então ele começa a dialogar com as pessoas. Ele fala: mas como que eu posso ser o mais sábio? Eu não tenho conhecimento disso, né? E, na verdade, eu até nem sei, né? Então, eu vou indagar as pessoas. Aí ele começa a conversar. Nós vamos ver com detalhes a dialética num próximo momento, mas só para já começar essa conversa, né? Vamos supor que ele quiser saber o que é justiça. Ele ia perguntar para o juiz. Ele pergunta para o juiz: senhor juiz, posso conversar com o senhor? Podemos bater um papo, digamos assim, né? Podemos trocar uma ideia. Isso era feito em público, na praça, as pessoas já aí se aglomeravam, né? Percebiam que havia um rumor ali. O juiz, a princípio, falava: não, vamos sim. Né? Aí o Sócrates pergunta: o que é justiça? Aí o juiz: mas como, Sócrates, eu sou juiz? Você está achando que eu não sei? Você quer me testar sabendo se eu sei o que é justiça? Não, eu quero saber, porque se o senhor é juiz, sabe, e eu não sei. Então, eu queria que o senhor me explicasse. E aí, é feita uma pergunta para o juiz que nunca tinha sido feita, porque, embora ele exercesse a justiça, sabe-se lá se ele realmente sabia o que era, né? Aí ele tem que elaborar. Ele fala: a justiça... Ah, Sócrates, lembra aquele julgamento que eu fiz, que você estava presente? Aquele julgamento foi justo, aquilo é justiça. O Sócrates fala: peraí, você está me dando um exemplo de justiça, né? Aquele julgamento foi justo, não questiono, mas por que que ele foi justo? Qual é a justiça dele? Porque o senhor está me dando um exemplo, eu quero saber o que é. O cara já: opa, peraí. Já vi que a coisa é um pouco mais complicada. E ele vai elaborar a resposta. Ele fala: ah, Sócrates, justiça é dividir os bens igualmente. Acompanhe o que eu estou falando com vocês, porque esse diálogo realmente, não exatamente como eu estou falando, né, mas esse diálogo foi escrito. Aí o juiz pensa um pouco e fala: é, dividir igualmente. O Sócrates pergunta: mas eu concordo, mas pensa a seguinte situação. Tem uma mãe que tem dois filhos e ela sempre divide os bens, o alimento que ela tem, com os dois de forma igual, porque ela tem pouco alimento. Um belo dia, um deles está convalescente, porque estava doente, está precisando se reanimar. Ela dá mais alimento para ele que para o outro. Ela foi justa? O cara fala assim: foi.
Aí o Sócrates fala, mas então nós vamos ter que rever essa resposta ou melhorar, porque ela foi justa justamente por não dividir de forma igual, mas de forma equânime, com a diferença entre igualdade e equanimidade, né? Ela fez uma compensação, ela deu mais para aquele que precisava mais. Então a justiça dela foi justamente não ter feito de forma igual. Aí o cara já dá outro assustado e vai conversando. Chega um ponto em que o juiz fala assim: Nossa, Sócrates, eu não sei o que é justiça. Da maneira como você está perguntando, não. Aí o Sócrates fala: Eu também não sei. A diferença, continua o Sócrates falando, estou falando como se fosse ele. A diferença é que eu, Sócrates, não sabia e sabia que não sabia. Enquanto você, juiz, não sabia e pensava que sabia uma coisa que na verdade não sabe. Deve ser por isso, então, que eu sou um pouquinho mais sábio, não porque eu saiba, mas porque eu sei que não sei, enquanto você, não sabendo, pensava que sabia o que não sabe. Entenderam? Responda para mim, sim ou não? Vamos lá? Então, essa que é a frase famosa do Sócrates, quando ele fala, então, só sei que nada sei. Mas esse só sei que nada sei, ele vem de muita substância, ele vem de muita vivência, ele vem de experiência. Não é você falar assim agora, ah, sou que nem o Sócrates, só sei que nada sei. Não, esse só sei que nada sei dele tem uma razão de ser. Entendeu? É tipo um trava-língua, exatamente. Basicamente isso, né? Entenderam? Então esse é o primeiro aspecto que a gente está entendendo Sócrates. E aí isso acontece com várias pessoas. Chega um ponto em que ele começa a ter muitos seguidores, as pessoas gostam disso, sobretudo os jovens. Lembra que falei com vocês no início do ano, a filosofia ela é jovem, ela nasceu com uma atitude de contestação, de pensar, de refletir, e ela continua assim ainda. Mesmo que às vezes ela tenha ganho um ar muito sério, muito acadêmico, mas ela é sobretudo nova. Ela é nova a todo momento. A filosofia se renova todo dia, né? Porque as questões não cessam nunca. Tá? E é isso que o Sócrates está fazendo. Só que muitas pessoas não gostavam, né? Esse tipo de atitude não gostava, não agradava a todos. Fai attenzione, parli come quei filosofi stranieri che ci impestano con le loro dottrine. E ricordati che hanno condannato Protagora. È triste vedere che i tribunali di Atene si mettono al servizio della gelosia e della paura. Tu parli di giustizia, mentre gli altri parlano di patria. Dov'è dunque la tua patria, Socrate? Atene è la mia patria, l'ho dimostrato sul campo di battaglia, ma seguito a credere che la terra è immensa e che molti altri popoli sono sparsi intorno al mare come le ranocchie al bordo d'uno stagno. La saggezza non è solo ateniese, o la forza spartana e la prudenza corinzia. Altri popoli posseggono queste virtù. Sono ateniese, ma sono anche un uomo, come tutti gli altri uomini della terra. Sta attento a quello che dici. Ti si può accusare di offendere i nostri dei e di disprezzare le nostre tradizioni. Le tradizioni hanno un senso solo se le possiamo valutare nel loro significato. Dobbiamo diffidare delle abitudini. Scelti a caso, per abitudine, i capi della nostra democrazia, quasi tutti ignoranti con la presunzione di sapere, possono essere facile preda del primo venuto e possono commettere ingiustizie. Ecco perché tutti i giorni possiamo misurare la forza della calunnia. Meleto, figlio di Meleto, accusa Socrate, figlio di Sofronico, dei delitti seguenti. Socrate non crede negli dei di Atene. Socrate predica nuove credenze. Socrate corrompe la gioventù. L'accusatore domanda la pena di morte. Socrate! Socrate! E allora, cos'è che ti fa correre così di buon mattino? Un'accusa contro di te è stata fissa alla porta del palazzo dell'Arconte. Devi vederla al più presto. Ma è un'accusa molto grave, te l'ha fatta un certo Meleto. E essas pessoas que se sentiam humilhadas, se sentiam ofendidas, se sentiam
ironizadas, porque o método Sócrates passa, inclusive, a ser chamado de ironia, mas ironia no sentido também filosófico, não no sentido sarcástico, né? Então, essas pessoas levam Sócrates a julgamento. Tá? E aí vem toda uma história que não vou falar sobre isso hoje, é o objetivo da nossa próxima aula. Né? A intenção hoje era essa, de falar dessa maneira como Sócrates mudou o pensamento da época, então. Ok? Eu finalizo, então, essa introdução aqui. Vou abrir agora o espaço para questões, se vocês tiverem, para que a gente possa passar para o segundo momento, que é sobre os trabalhos. E aí, ainda hoje, eu vou deixar disponível no Google Classroom, no Drive da turma, um texto sobre Sócrates. Não é um texto extenso, é um resumo da sua filosofia e alguns exercícios para vocês fazerem para nós, tá? Lembrando que todo exercício, vocês têm uma semana para me enviar, tá bom? Para vocês terem tempo de se organizarem, de fazerem com calma. Ok? Então, sobre essa questão, tem alguma dúvida? Alguém quer fazer alguma pergunta? Eu vou abrir agora um pequeno espaço, né, necessário para que a gente faça, então, essas discussões. Eu vi que tem uma questão aqui do Marco, já respondi, né, que é a questão da presença da filosofia na Grécia. Então, ela está presente, tanto de forma histórica, né, para vocês terem uma ideia. A Academia de Platão, que existiu na Antiguidade, nós vamos falar disto posteriormente, ela não existe mais, mas hoje existe uma nova academia ateniense que foi fundada na tentativa de reviver esse espírito da Academia Platônica. Né? Então, existe, ela está situada no centro de Atenas. Vou colocar alguns vídeos e fotos também para vocês verem. Vou usar algumas dessas imagens na próxima aula também. Então, é um lugar realmente que a filosofia se faz presente ainda. Bem presente. Nenhuma dúvida? Tranquilo? Entenderam agora o porquê daquelas primeiras questões que eu fiz com vocês lá no início, aquelas perguntas? Justamente para preparar essa introdução, né? E para tentar aproximar um pouco mais a gente, né, já que a gente está fazendo isso de forma virtual. No caso de ser uma aula presencial, a gente teria uma atividade, uma dinâmica, teria aí um elemento, digamos assim, bem mais prático para vocês, para isso ficar bem mais presente. Né? Ok. Então, o idealismo do Platão, ele é o idealismo inspirado no Sócrates. Tá? A gente vai estudar logo Platão também e vai ver que existem fases da filosofia platônica. Né? Em todas elas, Sócrates aparece de alguma maneira, mas no início ele é bem presente. Basicamente, o Platão reproduz as ideias de Sócrates. Depois é que ele vai amadurecendo as suas próprias ideias. Então, o idealismo platônico é uma influência desse pensamento socrático, mas o Sócrates influenciou não só o idealismo. O Sócrates influenciou também o pensamento prático. Na árvore genealógica da filosofia, nós temos ramificações. Em todas elas, seja ela idealista, seja ela empirista, de alguma forma, humanista, sempre o Sócrates está na base. Né? Ok? É isso, Sofia, exatamente. Tá? A relação entre esse pensamento idealista é muito próximo dos dois. Tá? Isso, a ideia do mundo das ideias, porque com a influência socrática, com a influência anterior também do Heráclito, do Parmênides, é que o Platão vai elaborar a teoria das ideias. Né? Então está presente ali o pensamento socrático. Aliás, a filosofia socrática ela vai então permanecer ainda por séculos, né? A influência de Sócrates. Tá bom? Ok. Em relação aos trabalhos, alguns grupos já me mandaram, mas poucos. Então, lembrem que eu estou aguardando vocês mandarem para mim a constituição do grupo, né, ou seja, quem são os integrantes do grupo e o tema que escolheu naquele trabalho que eu passei para vocês, de filosofia e folclore brasileiro.
tá? Passem para mim para a gente organizar as datas de apresentação. Lembrando que tudo é para ser feito de forma remota, de acordo com as orientações, das normativas do Instituto, tá? Vocês vão organizar isso da maneira como têm feito as aulas e vão apresentar também, embora seja um trabalho em grupo, mas para ser feito de forma remota. Por isso que um tema que escolhi é bem simples, é de material bem acessível. Eu deixei material também no Google Drive. A tarefa de vocês agora, então, na verdade, são duas tarefas. Primeiro, formar os grupos e escolher o tema. Tá? Por exemplo, tema Boitatá. Então, vamos falar sobre o Boitatá. O que eu espero que vocês façam? Tem um roteirinho também lá. Vocês vão fazer um trabalhinho teórico, uma pesquisa, relacionar com a filosofia, a inserção desse personagem na cultura, que papel que ele exerce, por que que ele surgiu, em que região ele é mais frequente, né? É como se a gente fosse fazer uma espécie de uma mitologia brasileira, tá? Ok? Então, sobre o trabalho é isso. Agora vamos ver se tem mais questões. E o Heráclito? A Sofia pergunta. Então, o Heráclito, ele é um pensador que questiona a confiança nos sentidos, né? Mas não totalmente como o Parmênides. Então, a gente pode dizer que, nesse sentido, o mais idealista é o Parmênides. Porque o Parmênides, ele coloca os sentidos completamente em dúvida. O Heráclito fala que os sentidos enganam porque nós somos desatentos. Se a gente usar uma atenção maior, a alma atenta não se deixa enganar pelos sentidos, né? E ele admite a questão do movimento e do ser e do não ser. Porque do não ser origina-se o ser. Então, tem, claro, um pouco de idealismo todo filósofo, né? Assim, pensamento. Mas, nesse caso, o Parmênides é mais idealista do que o Heráclito. Tá? Ok? Certo, Sofia? Entendeu a diferença entre eles? Tudo bem? Beleza. Pessoal, então, por hoje. É isso. Se tiverem mais dúvidas, podem comentar, fazer, sem problema. Orientações, então. Duas. Hoje, no final da manhã, já vai estar disponível no Drive o texto sobre o Sócrates com exercícios, tá? Para vocês fazerem e me enviarem por e-mail até na próxima semana. E não se esqueçam de ver essa questão do trabalho e passar para mim. Tá bom? Mais alguma questão? Dúvidas? Ok? Bom, nós estamos aí aproximadamente com 50 minutos de aula, que é o que eu esperava mesmo. E agora vocês têm, então, aí mais 50 minutos, né, de filosofia, que eu quero que vocês dediquem, então, a essas tarefas. Eu estou fazendo dessa maneira para vocês também terem possibilidade de dedicar tempo de vocês da aula de filosofia para as tarefas, para não ocupar outro momento depois, tá bom? Marcos, qual a pergunta? Pode fazer, Marcos. No caso de quem é você ou eu seria um conjunto de tudo que eu faço e posso fazer exatamente. Cada um de nós é, então, toda essa realidade, a realidade física, material, corporal, a realidade mental, né? Quem tem outros princípios religiosos vai dizer que tem uma alma, um espírito, uma fé. Tudo isso faz parte daquilo que nós somos, né? Então, os seus desejos, angústias, qualidades, defeitos, conhecer a si mesmo é conhecer os limites, as suas potencialidades, né? É um conjunto, né? Exatamente. É isso aí, tá? Então, exatamente. Enquanto você toma decisões, enquanto você pensa, enquanto você age, você está em formação. Não interessa se a pessoa é jovem, se ela tem uma idade mais avançada, né? A questão da juventude, isso é mais impactante porque você está em crescimento realmente em todos os aspectos. Mas enquanto. E aí, pessoal, nós vamos ver, e no caso Marcos, existem filosofias específicas para essas indagações. Por exemplo, a filosofia cristã vai responder de uma maneira, como nós vamos ver no segundo ano.
a filosofia existencialista de uma outra maneira diferente, e embora exista o existencialismo cristão e o ateísta também. Entenderam? Então, o que o Sócrates está fazendo é iniciar essas questões, tipo de um humanismo, tipo de uma antropologia. E aí, ao longo dos séculos, várias filosofias vão surgir para poder propor respostas. Ok? Mas, em geral, o que você comentou é correto. Enquanto a pessoa está viva, enquanto ela está pensando, enquanto ela está produzindo ideias, enquanto ela está tendo objetivos propostos, ela está em construção. Ela não é um ser acabado ainda. E essa questão que você fez é interessante, porque a gente vai ver no Aristóteles justamente isso. Ele fala o seguinte, que uma pessoa só pode ser julgada depois que ela morreu. Porque enquanto ela vive, ela está sujeita tanto a erros quanto a acertos. Né? Então, e aí no pensamento cristão tem um exemplo interessante disso. Por exemplo, santos. Né? Não existe nenhum santo, considerado santo vivo. Né? É preciso que ele tenha morrido para que depois haja um processo todo para que ele seja considerado como um santo. Né? O que prova essa afirmação aí. Beleza? Muito bem, então, pessoal. Se não tem mais questões, então, a gente finaliza por aqui. Eu peço que, se alguém não tiver aí escrito nome na lista, coloque, porque eu vou usar essa lista como presença. Ok, Marcos, beleza. E todos, né? Eduardo, Aileen, Sofia, Jéssica, Lucas, Samuel, Eduardo, Henrique, Paulo, Cauã, Flávia, Gustavo, se eu não falei o nome de alguém, Arthur, Janine, Fernando, Flávia, creio que falei o nome de todos. Beleza. Hugo. Muito bem, então, pessoal. Bom fim de semana para vocês, tá? É o Fernando, tá aqui, ok. Bom fim de semana, grande abraço. E não se esqueça de observar aí essas informações que eu passei, de acessarem o Google Drive, tá? Abraço para vocês. Bom fim de semana.